Oi, gente! Hoje a gente vai fazer a saga da mini geladeira, ó. Bonitinha, decorei tudo, né? E aí a gente já vai ver o imã. Eu não coloquei na bolinha não, gente, mas o imã já veio de ABC, ó. Que bonitinho. Depois eu ponho o imã. E aqui veio todos os saquinhos. Começar abrindo esse daqui, né? É o shoyu, gente. Olha que bonitinho. Bom, começamos agora, então agora eu vou abrir um do azul. Bora lá. Ai, gente, quase rasguei o negócio. Berinjela. Já sei que isso daqui é uma das pragas, né? Vou abrir esses daqui e aí eu mostro pra vocês como ficou. Gente, veio essa saladinha de frutas aqui bonitinho. Falta mais 3 agora e eu vou abrir esse daqui, grandão. Gente, é a Pizza Hut. De pepperoni. Falta ainda mais 2. Vou abrir os 2 já. Gente, no amarelo eu ganhei essa tortinha aqui, bem esquisitinha, não sei o que é isso. E eu ganhei uma água. Bem bonito. Então vamos colocar tudo na nossa geladeira. A Pizza Hut vai ficar aqui em cima. A nossa salada de frutas vai ficar aqui embaixo. Aqui vai. Essa aqui vai ficar aqui. Esse daqui eu acho que vai ficar aqui em cima. A água aqui e o shoyu aqui. Agora vamos colocar o... Gente, ficou muito bonitinha a nossa mini geladeira. E tá começando, né, gente? Tá começando. Tchau, gente.